Argentina, duelo. Ja. Hallo, ik doe het. Klaar. Hallo, juist. Commando. Ja. Ja. Klaar. Oké. Ja. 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 Juist. Oké. Ja. Hallo, ik doe commando. Het. Commando. Ik ga. Hallo. Oké. Jagen. Commando. Ja. Ja. Oké. Klaar. Ja. Klaar. Ja. Atrapalha da porra. Hallo, ik doe het. Commando? Juist. Jagen. Klaar. Handelaar. Ja? Juist. Zet het eens in spelen, gauw. Ik ga. Commando? Juist. Jager. Não precisava fazer isso mais. Ja, ja. Juist. Jager. Klaar. Jager. Bora. Commando? Ja. Qual é a outra caça que tem aqui e aqui? Devia ir puxando ele agora? Não precisa. Claro. Deixa eu duas. Ok. Não, vamos por essa aqui mesmo. Ok. Comando? Ok. Vamos nessa. Caralho, eu vou ter. Commando? Ja. Oké. Hallo? Commando? Klaar. Ja. Klaar. Nou. Juist, jager. Hoi. Commando, jager. Commando? Oké, jager. Já que tá assim de caça? Klaar. Ja? Vamos embora. Eu não vou micrar isso aqui, okay. Não, porque tá um lag danado. Yeah. Acho que dá pra micrar. Ok, já. Ok. Klaar, houthakker. Klaar, juist. Ok. Aqui tem o quê? Aqui tem o quê? Já. Já. Simbora. Jager. Jager. Pega a caça aqui. Juist. Jager. Ja, ik ga. Não. Jager. Ja, jager. Isso, rapaz. Isso mesmo, rapaz. Hallo? Ja, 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 jager. Commando? Ok. Commando? Ja. Vamos lá. Klaar. Juist. Jager. Jager. Ja, oké. Jager. Ja, jager. Ja, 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 jager. Caça ignorante. Jager. Ja. Juist. Oké. Juist. Não, devia ter feito isso. Devia ter feito isso aqui, velho. Ja, ik ga. Aqui, ó. Ja. Ik doe het. Ja. Jager. Hallo? Hallo? Commando? Klaar. Peraí, ja, quatro. Ik doe het. Hallo? Timmerman. Ja, jager. Timmerman. Ja, jager. Ja, oké. Okay. Juist. Oké. Okay. Ja. Hallo? Ik ga. Jager. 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 Eu puxar 700 de... Ele não quer rushar nele. Ok. Handelaar. Klaar. Klaar. Ja, ja, ok. Deixa ele lá. Timmerman. Ja, jager. Um banco só.
Ja, handelaar. Hallo. Timmerman. Timmerman. Handelaar. Commando? Hallo? Commando? Ja. Ja, hallo, ik doe het. Klaar, handelaar. Klaar, handelaar. Ja, timmerman. Jager. Hallo, handelaar. Ja? Oké. Okay. Ja, oké. Okay. Commando? Ja. Klaar. Ja. Handelaar. Ik ga. Ja. Nou, een beetje die ding. Ja. Juist. Ja. Ja. Jagen. Hallo? Ja. Jager. Ja. Jager. Klaar. Klaar. Jager. Commando. Commando. Jager. Jager. Ja. Jager. Hallo. Klaar. Commando. Jager. Jager. Commando. Ik ga op jou. Oké. Okay. E vai ficar em cima do TC, fi. Não vai fazer nada, rapaz. Já. Claro. Ok, já, ok. Já, ok. Ik ga. Ok. Comandou. Já. Ik ga. Já. Hallo. Claro, juist. Já. Ok. Ik ga. Ok. Já, ok. Comandou. Timmerman. Jager. Não devia estar fazendo casa, não. Comandou. Já. Ik ga. Ik ga, ja. Oké. Okay. Ja? Klaar. Ik ga, oké. Okay. Ik, ja, oké. Okay. Klaar. Ik, ja, oh, ja, oké. Okay. Hallo? Timmerman. Ja, jager. Ja, ik, ja, jager. Ja. Klaar. Ik ga, ja. Oh, ja, oh, ik ga. Ja? Ja, oké. Okay. Ja. Vamos lá, atrapalha a sua build aí. Ik ga. Klaar. Ik ga. Ja, oké. Ja. Ik ga. Ik ga. Klaar. Ja, ik ga. Ik ga. Ja, ik ga. Ja, ik ga. Oh ja, oké. Ik ja. Oh ik ja. Ik oké. Ik ga. Oh ik ga. Oh ik oké. Klaar. Ik ja. Oké. Ik ja. Oké. Ik ga. Aanvallen. Ja, ik ga. Oh ik ja. Ik ja. Ja. Commando. Klaar. Jager. Ja. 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 Jager. Oh, ik ga. Ja. Klaar. Oké. Okay. Ja. Oh, ik ga. Oh, ja. Oh, ik ga. Commando. Ja. Oké. Okay. Ik ga. Ja. Ik ga. Oh, ik ja. Oh, ja. Ik ga. Jager. Hallo. Klaar. Ja. Ja. Kom, ja. Oké. Okay. Ik ga. Ja. Oké. Okay. Ja. Oh, ik ga. Ja. Klaar. Oké. Okay. Ik ga. Ja. Ten oorlog. Ja. Klaar. Ten oorlog. Ja. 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 Commando. Kom aan, handelaar. Ja. Klaar. Ja. Klaar. Ja. Aanvallen. Oh, ik ja. Ja. Commando. Ik ga. Ja. Oké. Okay. Ja. Ik ja. Klaar. Handelaar. Ja. Handelaar. Ik ja. Oké. Okay. Ik ga. Ja. Ik ga. Ja, ik ga. Ja. Ten oorlog. Commando? Hallo? Juist. Jager. Ja. Commando? Ik ga. Oh, ik ga. Ja, ja. Aanvallen! Ja? Hallo? Oké, okay, ja, jager. Klaar. Commando? Ja. Oh, ik ja. Ik ga. Kom maar, juist. Ja, ja oké, okay, ik ga. Ja, oké, okay, ik ga. Ja, oké. Okay. Ja, ten oorlog. Commando. Oh ja, oh, ik ga. Ja. Aanvallen. Oké. Okay. Ja. Oh, ik ga. Ja. Ja. Kom, ja. Ja. Aanvallen. Commando. Klaar. Ik ga. Ja, ten oorlog. Ja.
Hallo. Klaar. Handelaar. Hallo. Ik ga. Ja, jagen. Aanvallen! Ja. Klaar. Ja. Oh ja. Klaar. Ten oorlog. Ja. Hallo. Handelaar. Ah, es que es un mercado. Handelaar. Ja. Klaar. Ten oorlog. Ja. Klaar. Oké. Aanvallen! Ja. Oh, ik ga. Ja. Klaar. Ja, oké. Okay. Ja, oké. Okay. Ten oorlog. Klaar. Oké, okay, ja, oké. Okay. Ik ga. Ja, oh, ik ga. Klaar. Ja, aanvallen! Klaar. Ja, oké. Okay. Ik ga. Oh, ja. Oh, ik, oh, ik, oh, ik, ja, oh, ik, ja. Ik ga. Oké. Okay. Ja. Commando. Ja. Ik ga. Oh, ja. Oké. Okay. Klaar. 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 Ja, jager. Klaar. Kom, ja. Oké, ik ja, oké, ja, oh, ik ja. Oh ja, oké, okay. Ja. Ik ja, oh ja. Ten oorlog! Oh. Klaar. Commando. Tá andando certo, esquitar. Commando, ja, klaar. Tá andando certo? Ja. Eu acho que tá. Não, não deu certo. Ele tem bônus contra a cave. Não deu certo. Então volta. Ok. Comando. Juist. Ja. Comando. Handelaar. Klaar. Comando. Houthakker. Hallo. Ja. Ok. Juist. Ok. Jager. Jager. Klaar. Ik ga. Comando. Vamos embora recuperar aqui. Kom. Ja. Ja, juist. Hallo. Klaar. Ja. Oké. Ja. Ja, oké. Okay. Kom. Aanvallen! Hallo. Oké, ja. Ik ga. Oh, ik ga. Oh, ja, oh, ik ga. Klaar. Ja. Klaar. Ja. Klaar. Ik doe het. Commando. Commando. Verzamelaar. Hallo. Ja. Jagen. Verzamelaar. Ja. Kom juist. Hallo. Klaar. Ja. Ik ga. Ja. Oh, ik ga. Oh, ja. Ik jou, jou, ja. Commando. Aanvallen! Klaar. Ja. Ja. Commando. Ja, oké. Okay. Commando. Klaar. Aanvallen. Juist, ja. Juist, ja. Ik, ja. Ik ga. Ja. Commando. Ik ga. Kom, ja, oké. Okay. Hallo. Klaar. Verzamelaar. Klaar. Ja, oké. Okay. Ik ga. Ja, oké. Ja. Klaar. Ik ga. Ja, oké. Ja, oké. Ja, ik ga. Klaar. Oké. Okay. Commando. Ja. Ja. Commando. Ja. Oké. Okay. Klaar. Timmerman. Houthakker. Ja. Houthakker. Klaar. Verzamelaar. Commando. Ik ga. Ja. Ik, ja. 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 Jagen. Ja. Ik ga. Ja. Ik. Ja. Ik ga. Hallo. Ik ga. Houthakker. Klaar. Commando, ja. Ten oorlog. Ja. Klaar. Ja. Houthakker. Klaar.
commando. Hallo. Ik ga. Ja, jager. Klaar, ja. Jager. Juist, ja. Jager. Ja. Klaar. Ook ja. Oké. Ja. Klaar, juist. Ja. Commando? Oké. Commando? Oké. Ja, oké. Commando? Oké, jager. Ja. Kom, ik, oké. Klaar, ja. Klaar, ja. Ja, ook, ja, ja. Kom aan, Timmer, houthakker. Ja, klaar. Commando, handelaar. Commando? Ja. Ik, oké, okay. Klaar. Oké, okay, ja, oké, okay, ja. Okay, ik ga. Valmina. Klaar, ja. Hallo, ik ga houthakker. Ja. Ja. Oké. Okay. Hallo, timmerhandelaar. Ja, klaar. Ik, oké. Okay. Ja. Ja. Ja, ook ja. Ja? Oké. Okay. Commando, houthakker. Ik ben gewond. Ik kan me niet bewegen. Hallo, handelaar. Ik ga klaar. Op handelaar. Klaar, handelaar. Oké, okay, ja. Ook ik ga. Oké. Okay. Ja, ook ik, ja. Commando. Commando. Ja, commando. Ook ik ga. Ja, ik ga. Ja, ik ga. Commando. Handelaar. Ja, houthakker. Oh, ja. Ten oor. Ja. Ten ja. Ik ga! Ja! Klo, ik ga! Ja, oké! Okay. Ja, commando! Ja! Ook ik ga! Hallo, ik ga handelaar! Commando! Kom aan, houthakker! Ja, commando. Klaar. Commando. Ja, commando. Ja. Klaar. Commando. Klaar. Ook jou, ik ga. Klaar. Ja, ik ga. Ook ik ga. Ja, okay. Ja, houthakker. Hallo, commando. Jager. Klaar. Hallo, timmerman. Jager. Klaar. Klaar. Ja. Klaar. Ja. Ja. Klaar. Ja. Ja. Ook ja. Commando. Oké. Klaar. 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 Yeah.
houthakker. Ja, juist. Ja. Klaar. Ja. Ja. Aanvallen! Ja, klaar. Ja, oké. Okay. Commando. Ja, ja. Ten aanvallen. Klaar. Ja, aanvallen. Ja, ik ga houthakken. Klaar. Klaar. Ja. Commando, ten oorlog! Valmiina. Valeu, rapaz, esses racapel me salvou, porque naquela hora ali, com aquele quantidade de arma que ele tinha, eu acho que se não fosse racapel, eu tinha me dado mal. Caralho, eu quase me lasquei, velho, quase. Vamos ver a eco. Caralho, velho, quase o dobro de eco, velho. Isso, meu amigo, é o poder de quantos bancos? 5 bancos, ainda dá pra fazer um. Não, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso, amigo, é o poder de 6 bancos coletando ouro o tempo todo. Olha isso aqui, ó. Recurso, ó, de ouro. 15 mil só de ouro. Caralho, eu ainda coletei mais das outras coisas também. O que que aconteceu? Ah, velho, eu fiz pressãozinha nele no começo, olha. Eu consegui levar um aldeão aqui. Ele acabou ficando sem fazer aldeão até passar pra terceira, ó. Pra passar pra terceira mais rápido. Essas civis do UOL tem esse problema, velho. Parece que elas são bem desenhadas, mas tá certo. No TAD também as civis não são perfeitinhas também não, realmente. É, por exemplo, Japão não consegue ir pra terceira com menos de 9 minutos. Praticamente impossível. China consegue, mas é muito difícil, velho. Muito, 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 muito difícil. Índia também não consegue ir com menos de 8 minutos e meio. Índia é quase igual a China indo para a terceira. Então, essas civis têm, obviamente, algo como compensar isso. Mas, aqui no UOL, tá um pouquinho quebrado isso, velho. Algumas, ó, ele deveria ter passado para a terceira. Acho que... Não, acho que, na verdade, ele ia passar para a terceira mais cedo. Só que eu fiz tanta pressão nele que ele obrigou a fazer Mocoruco, né? Que é uma cave que... Gaúcho, que é uma cave que é anti-cave. Acho que ele fez Mocoruco. Ele já pegou o TP ali. Ele jogou bem, cara. Ele jogou bem. Ele tinha muito exército. Ó, ó o militar aqui da gente. Ó o militar. Cadê, ó? Caraca, o militar dele tava maior que o meu.
Militar de quarta era. Pô, eu passei pra terceira com 13 minutos. Ah, velho, eu tava fazendo pressão, ele tava indo pra 3, cara. É isso, por isso que ele não tinha exército. Aí que ele fez Mokuroko, velho. Isso mesmo, ele fez, foi FF. Tá aí, ó, pra um FF nu, sem nada. Não, mas foi porque eu atrapalhei ele. Ele ainda foi rápido, foi porque eu atrapalhei ele, cara. Ele ainda foi bem rápido, porque ó, desde os 6 minutos que eu tô atrapalhando, eu fiquei 3 minutos atrapalhando ele. O FF dele, perdi um bocado de cave, mas cara, Holanda com banco pode perder cave, porque o banco compensa a perda todinha. Essa estratégia aqui é boa fazer de Holanda ou de Alemanha. Alemanha porque ganha cave de graça. Você não tá perdendo nada. Holanda, porque você tem um banco para compensar tudo, cara. Se você atrapalhar a eco do seu oponente, a sua continua crescendo, porque você tem banco. Mesmo você perca um bocado de cave, tenta só não perder tudo de uma vez. Porque aí você para de manter a pressão e aí você não consegue mais fazer nada. E aí a estratégia perde o sentido. Mas é isso aí, cara. É uma boa estratégia, tanto de Holanda quanto de Alemanha, atrapalhar a vida do cara. É, pode segurar muitas builds boas do oponente, fazer elas se atrasarem. Cara, ele chegou na quarta era com 16 minutos. Jogou bem. Eu não fiz mais pressão porque eu já tinha perdido muita cave. Se eu continuasse fazendo pressão, eu ia acabar perdendo exército de pouquinho em pouquinho. Então eu teria que realmente juntar exército de carta, de coisa, pra poder conseguir, ó. Aí eu poderia ter ido pra quarta, mas não tinha sentido nenhum. Tudo que eu precisava era cavalo, dragão, qualquer outra coisa, que já tinha os pike, ou nem precisava outra coisa, e canhão, pronto. Ou se o cara lá tivesse, sei lá, muito dragão, que eu acho que não seria o caso, mas se fosse, aí eu precisaria recuar e fazer skirme. Mas é isso aí, cara. GG. População de aldeão. Ei, ele ficou sem fazer aldeão um tempão, velho. Por quê? Não foi por isso que a eco dele foi menor. A eco dele foi menor por causa de 6 bancos de Holanda. Mas por que ele parou de fazer aldeão? Sei lá. Isso aí. Já foi.